gente! Hoje eu estou com o Extreme Sport Carros de Ring 3D. Se você quiser baixar, vou deixar o link na descrição do vídeo. E bora lá! Gente, eu tenho que escolher um. Free Mod é sozinho, pelo país inteiro. Checkpoint Mod é você seguir um pontinho azul. E Traffic Mod não é tráfico de droga, não, é Traffic Mod de ter carros. Vamos escolher os de ter carros. Ai, vamos ver como é, né? Olha só, gente, o carro já virou ali. Ah! Quer ver eu virar também? Vou bater no carro, gente, eu não sei dirigir carro. Vamos trocar da cor. Ah! Da cor do carro. Eu já sei como é que se joga esse jogo. É aqui que troca a cor do carro. Eu vou escolher uma bem... Olha, essa cor ficou linda, show. Não. A gente ama essa cor. Ah, não, gente. Chega! Olha só essa cor. Gente, voltei. E qual cor? Ai, essa cor tá linda. Paint and Go. Gente, quando acabar esse anúncio eu volto. Voltei e acabou o anúncio. Bora lá. Eita. Gente, quando o carro estiver todo quebrado. Pá! Opa! Ah! Gente, eu não sei andar de carro. Ah, gente, eu tenho uma roça aqui. Ai, eu pensei que o carro ia bater. É bem pra ali. Ai, não vamos acelerar que eu tenho medo de bater. Opa, olha, tem um ponto ali. Ai, não. Ai, essa dobra aqui, eu acho, é onde eu vou pra minha roça. Aqui, ó. Gente, vai ser uma demora pra subir isso daqui. Eita peste bagaceira. Vamos pra cá. Olha. Olha eu. Posso nem falar. Pra aquela pista. O carro vai bater. Lá não tem saída. Carro. Ah! Bati. Gente, são da frente. Olha que carros leves. Credo, sai da frente. Ah, eu não gosto. Eu gosto de ir sozinha. Vamos pra roça, né? Gente, essa aqui não é a minha roça. Opa, aí. Que é isso? Gente, eu botei em qualquer canto aqui. A gente vai dobrar ali. Anda. Ai, não. Ai, não. Oxi. Carro abestalhado. Aí tá vendo que a pessoa tá aqui, viu, gente? Voltei lá da vez. Anúncio. Gente, eu estou... Voltei. Anúncio acabou ligeirinho. A gente vai ir direto aqui agora, que ali é sem saída. Gente,
Gente do céu, os carros estão tudo capotando. Eu vou ajeitar o meu carro. Pronto, ajeita. Eita, peste. Ui! Ah! Que coisa, gente. Esses carros são doidos. Oxe. Ah! Agora foi eu. Não. Aqui. Ah! Nossa, eu fui direto. Não sei dobrar carro. Voltei, eu já tava chegando pertinho da ponte. Onde eu tenho que passar. Opa, não posso cair dentro da água, senão... Eita, cara. A minha roça ali, minha casa no topo da montanha. Agora eu vou andar bem rápido. Sou da frente! Eita, peste. Gente, eu não vou pra ali. Eita. Chega essa fumaça. Olha a rampa. Eita, carro empenou, olha. Uau! Não, assim não. Eita. Vou subir nessa rampa. E Lúcio? Não, obrigada. Volte, querido. Preciso. Pronto, agora a gente... Agora a gente vai rápido. Eita. Vamos pra pista. Aqui minha roça, cheia de moradia. Ali também tem um Good Tepite de pintar. Eita! Eita, perdi, eu quase bato no carro. Estão querendo encher a gasolina. Aqui. Eixe. Pronto, filho, fica estacionado. Eita, meu carro tá todo quebrado, deixa eu ajeitar. Pronto. Aqui. Peraí, deixa eu volto. Não, vou pausar não. Esses carros, viu? Respeita ninguém lá, tá bom? Não vou respeitar. Olha! Credo! Eita! Olha o outro. Vou dar logo. Aqui! Aí. Que cor a gente pode escolher agora? Aí. Fica... Clash Royale, não é eu, é só um anúncio. Aqui. Pera aí, deixa eu tirar. Já tem, meu filho. Filho, deu rasteira, né? Olha, até eles acenam. Pronto, meu filho, agora você precisa só sair da minha frente. Gente, eu vou trocar The Mosday.
desses dois lados. Eita, fechar. Aqui, gosto só desse daqui. Aqui. Ah! Não sei muito, já me acordei. Eita, meu carro do... Ah, gente. Ai, agora eu vou no Freemode pra mostrar pra vocês como é sem carro. Aqui. Não. Isso aqui. Não é ele. Ai. Acaba logo. Pronto, acabou. Não, é aqui. Vou botar nesse daqui, já me acostumei. Aqui. Eita. Eu tô subindo na calçada. A ponte, gente, a ponte, olha. Tem uma ponte, agora nós vamos... Minha irmã tá rindo aqui. Eu tô danada. Meu gato agora pode assistir aqui no seu papel. Ai, também. Gente, eu vou acabando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Clique no gostei, se inscrevam e compartilhem com seus amigos. Tchau. Esse vídeo tá muito engraçado. Tchau.